Karlsruhe Fächerstadt genannt wird. Es war Markgraf Karl Wilhelm von Baden-Durach. Der Legende nach soll er um das Jahr 1715 während einer Pause bei der Jagd im Hartwald eingenickt sein und von der Gründung einer Stadt geträumt haben. Und genau an der Stelle, an der er sich ausruhte, sollte das Zentrum der Stadt entstehen, das Schloss. Aus einem Traum wurde Realität. Der Plan für die neue Stadt Karlsruhe wurde von Vermessern und Kartografen nach neuesten Erkenntnissen mit modernsten Methoden umgesetzt. Am 17. Juni 1715 wurde der Grundstein für einen Turm gelegt, den späteren Schlossturm. Er wurde zum zentralen Punkt der Stadt. 32 Straßen und Wege sollten strahlenförmig von ihm ausgehen. Von oben betrachtet erinnert der Stadtplan von Karlsruhe an einen Fächer, daher der Name Fächerstadt. Das Schloss bildet den Mittelpunkt der Stadt. Der barocke Herrscher Markgraf Karl Wilhelm steht im Zentrum der Macht, wie sein großes Vorbild, der Sonnenkönig Ludwig XIV. In Frankreich. Im Schlossgarten im früheren Hartwald, wo sich einst der Markgraf ausruhte, finden die Menschen in Karlsruhe auch heute Erholung. Und Sie können von jeder der strahlenförmig verlaufenden Straßen den Schlossturm sehen. Eine Besonderheit von Karlsruhe, die der Vision des Stadtgründers Karl Wilhelm zu verdanken ist. Eu busquei, então, uma biblioteca pública e eu falei, não, agora eu quero entender essa cidade. E eu tive um estranhamento, porque o que eu encontrei, isso nos anos 90, era uma historinha, né? Parecia uma historinha da Carochinha, que não explicava de forma alguma vamos dizer assim, que teve um urbanista, mas que ele só fez um plano, um estudo para a cidade, e que outros engenheiros, sim, eles que planejaram a cidade. Então, eu vi muitos desencontros nessa história. E quando eu chego no acervo, o que eu encontro é uma mapoteca com vários, centenas de mapas por quadras detalhados. Então, não é um esboço, é um projeto executivo. Então, o que foi assim, assustador, foi assustador, porque ao chegar lá, era como se eu tivesse tirado uma venda, né, a cegueira, e só ouvindo a história oficial o tempo todo. Ah, não, o Atílio abandonou, o Atílio não entregou, ele não fez o plano da cidade. E mais, por mais ou menos um ano e meio, eu busquei nos acervos de Goiânia a documentação, até eu
superestimei o meu trabalho. Ah, nossa, vai ser muito fácil esse mestrado, porque a cidade tem só, na época eu acho que tinha 60 e poucos anos, eu vou lá na CEPLAN, eu vou achar tudo, todas as plantas. Mas, no entanto, não tem, em Goiânia, nós não encontramos nada do período que o Atílio esteve aqui. O recorte da pesquisa, eu trabalho um recorte de 32 a 35, que é exatamente o período que o Atílio morou no sítio e desenvolveu o plano diretor. Não foi encontrado nada. Então, isso também era uma outra pergunta. Por que essa documentação não existe na cidade? Quando eu assumi, e o prefeito me convidou por isso, falei para ele: olha, prefeito, eu tenho todos os documentos, tenho um estudo aprofundado sobre Goiânia, e nós temos um grande desafio: resgatar o plano original de Goiânia. Falei: então vou chamar aqui o procurador-geral do município, Oswaldo Alencar, que era um advogado. Você vai discutir com ele e apresentar os documentos. Se ele concordar, aí vocês me trazem e eu decido. Deixa eu só fazer uma pequena provocação. Você acha, Ana Maria, que o Atílio, ele foi buscar o modelo urbanístico para o plano de Goiânia? Nas considerações, no relatório do Armando Godoy ou na Escola Francesa? Ou juntou as duas coisas? Porque pelo que eu estou entendendo aqui, posso estar errado. Se eu estiver errado, vocês me corrijam. Mas o Atílio era um modernista e o Armando sonhava com a cidade-jardim. Ele pendia mais para o lado da cidade-jardim. Eu estou errado? Eu vou dar minha visão morfológica, e é o que o Atílio descreve no plano, né? Então, eu vou ler aqui, porque isso aqui vai dar o link para nossa discussão. Então, ele vai falar da topografia, né? Então, ele diz que da topografia tiramos partido também para obter efeitos perspectivos. Ele vem de uma escola, a Escola Francesa, ela era uma escola que valorizava o desenho na aquarela. Então, a perspectiva, ela tinha como, vamos dizer assim, relevância destacar o que era mais importante na paisagem. O mais importante na paisagem era a Praça do Poder.